Olá amigos do YouTube, hoje eu aqui pra vocês mais uma coletânea com melhores jogos gratuitos de Windows Phone Vamos abrindo aqui com o game City Jump Strike Back Também conhecido aí no Market como CJ Strike Back É um jogo no qual eu vou, eu tenho um personagemzinho com apenas um toque na tela Eu comando o jogo como um todo Dando um toque ele troca o lado que ele tá, sabe? É como se invertesse a gravidade dele aqui Ele tá subindo e defendendo a terra de alguns alienígenas É o que diz a descrição do game lá no Market. Agora tem, por exemplo, tinha aquele robozão grande ali eu ia tentando destruir ele, depois tem um boss, coisa e tal Você tem algumas armaduras, conforme você vai acertando vários inimigos seguidos Você conquista armaduras, alguns power-ups Ele tem uma música muito cativante, os gráficos dele são muito da hora, é muito bacana mesmo E é um jogo leve, ele não é muito pesado para não ocupar muito espaço aí no seu dispositivo É um jogo, re... um jogo recomendadíssimo então aí, o CJ Strike Back Agora galera, eu vou mostrar pra vocês o game aqui, Free Billy o jogo me chamou a atenção porque ele tem um conceito de gameplay bem diferente do tradicional. Ele tem várias fases que você tá jogando, tá? Já para deixar isso dito de começo. Aqui eu tenho o Billy, né? O peixinho, e eu vou tocando na tela e ele vai andando aqui, mas depois vão ter obstáculos para eu tá, estar tá destruindo. Tem alguns puzzles para eu estar tá resolvendo. Aqui, por exemplo, agora eu vou fazer ele andar por esse caminho aqui. Eu vou deslizando o dedo aqui na tela. Ele vai fazendo o mesmo caminho que eu deslizei para ir até o, o final da fase ali. Ele vai coletando os. As caixinhas de ouro e tal. Aqui, por exemplo, eu tenho essas madeiras aqui. O que tiver dentro do campo amarelo, desse brilho amarelo, ele pode atirar. Ele dá um tirozinho. Se eu toco ali, por exemplo, na madeira, eu toco aqui de novo, ele dá, dá um tiro ali. Eu posso ir tentando fazer isso para tentar pegar outros outras caixas com ouro, outros baús aqui, né? Por exemplo, coletei mais um aqui. Aqui tem outro. Atiro aqui e vou para o final da fase. É um jogo bem legal, bem cativante. Tem várias se Você está jogando, pelo jeito, tem vários mundos, pelo que eu olhei ali também. Eu já fiz algumas fases nele. É um jogo bem cativante, bem legal com gameplay bem diferente do tradicional de outros games aí. Então eu recomendo para vocês o Free Billy. Bom galera, esse aqui é o Panda Run 3D, um jogo run aí baseado em trilhos. Você tem três trilhos para estar tá correndo. Você vai tentar bater os seus recordes, vai melhorar power-ups. Você tem três vestimentas para o Panda para estar tá usando. É um jogo que tem os gráficos bem bonitos. São gráficos aí feitos na Unity, no motor gráfico Unity que sempre proporciona jogos aí com bons gráficos. É um jogo também leve que não ocupa muito espaço no seu dispositivo. Então, se você gosta de jogos run aí, e gosta desse animalzinho aqui, você pode estar tá pegando esse game que você vai se divertir bastante. Galera, esse aqui é o Tower Blocks, um jogo no estilo clássico aí de você ir tentando fazer uma torre com os blocos. Você só dá um toque na tela aqui, ele solta um bloco. Você tem que equilibrar os blocos uh, para fazer uma torre o mais alto possível, mas sem perder, sem com que os blocos caiam, né? Porque aí dá um game over. É um jogo com gráficos bem simples, é um jogo bem simples como um todo, mas diverte, porque é um jogo bem tranquilo para você jogar em qualquer momento. Bom, galera, mas essa foi a seleção então aí de jogos gratuitos para o Windows Phone de hoje. Caso tenha gostado do vídeo, não esqueça de deixar o seu gostei. Caso queira falar comigo, tem meu Twitter na descrição do vídeo. Se não está inscrito no canal, se inscreva que sempre tem vídeo novo de Windows Phone aí no canal. Isso aí, galera, um abração a todos e até o próximo vídeo. Fui!